Pessoal, vamos falar sobre a situação no Canadá que está complicada. Em passar a votação e vão estender os poderes emergenciais. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Erin Pardal, replicante e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like. Se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, como eu falei para vocês, o protesto lá no Canadá já acabou praticamente. A polícia já tirou todos os caminhoneiros lá da, da cidade de Quebec. Eu avisei que isso ia acontecer, não tem jeito, né? É, é, protesto, a gente protesta, a gente briga e coisa e tal, mas o governo ele tem realmente uma capacidade de força muito acima de qualquer coisa que as pessoas, que os indivíduos organizados possam ter. A arma que a gente tem contra o governo são as armas de, ir, de ignorar ele, de ir além dele. Mas, é, enfim, no momento que virou uma, uma briga direta, acabou que os caminhoneiros foram obrigados a sair lá de Ottawa e coisa e tal, encerrou o protesto. Lá no Canadá. Mas a coisa não para aí, né? Porque, lembra, um ponto que havia nesse caso é justamente que a votação, a decretação do estado de emergência feita pelo Trudeau, ela precisava ser ainda referendada pelo Congresso e pelo Senado canadense, né? E aí eu falei para vocês que, mesmo no Congresso, havia muita gente do partido do Trudeau, o partido do Trudeau é o partido da maioria lá, tá? São os liberais, são os democratas lá do Canadá, vamos dizer assim. É, é, eles têm uma ampla maioria lá no Congresso do Canadense, mas mesmo no partido deles tinha muita gente disposta a votar não, que não, que não queria esse tipo de coisa, muita gente criticando o Trudeau. Porém, quando chegou na, na votação, a votação passou com tranquilidade, porque 100% dos deputados é, alinhados ao Trudeau votou a favor da medida, mesmo aqueles que já haviam criticado essa medida antes estão dizendo por lá que houve ameaça de retaliação a deputados que votassem contra, ou seja, os caras estão no partido, eles estavam queriam votar contrários à decisão do governo, contrários ao Trudeau e foram ameaçados de expulsão do partido se fizessem isso. É o que está vendo. Ninguém tem prova de que houve isso, mas é o que está é, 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 entendendo dessa história. Porque mesmo deputados totalmente contrários a, esse órgão, a essa medida emergencial, mas que eram do partido do Trudeau, votaram favoráveis. E como todos votaram favoráveis, o partido dele tem a maioria na Câmara, mesmo com todos os outros partidos votando contra. A maior parte dos outros votou contra. Ainda assim, a coisa passou 185 a 151 no final das contas então está autorizada essa esse ato emergencial não faria diferença porque como eu disse para vocês para o Trudeau não faria diferença porque ele já conseguiu o, o prazo dos sete dias já deu ele já conseguiu é, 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 tirar os caminhoneiros lá de Ottawa então meio que né a mais aí que tá ele continua com os poderes emergenciais ele continua podendo aplicar medidas coercitivas absurdas é, fechar lojas é, congelar contas bancárias e coisa e tal, esse tipo de coisa todo continua sendo feito. O que mostra o quão é, é, assustado está esse pessoal. Olha só, para eles forçarem os, os deputados do próprio partido, ameaçarem os deputados do próprio partido de expulsão se não votassem favoráveis, só mostra o tamanho do buraco que o Trudeau se colocou nessa história. Porque isso pode, poderia não passar, essa, essa medida. Ela ainda tem que passar no Senado, mas imagina-se que vai ter um efeito similar por lá também a situação é muito parecida lá o partido do Trudeau também tem a maioria por lá e se eles aplicarem a mesma lógica de ameaçar expulsar as pessoas não tem jeito o pessoal vai acabar votando favorável a isso né e aquilo que eu falei a alternativa que teria para controlar o cara que seria uma eleição né, ele poderia não ser reeleito infelizmente no caso do Trudeau não tem porque a reeleição foi ano passado ele já foi reeleito então ele tem um longo mandato pela frente daqui a cinco anos quatro anos sei lá quanto tempo é o a presidência lá no, no Canadá quando houver nova eleição provavelmente o pessoal já esqueceu dessa história toda vamos ver né e é, é, isso não vai prejudicar tanto assim o filhote de Fidel Castro e no final das contas o pessoal está aqui dizendo que não que não foram não foram é, que votaram com o partido porque queriam e não sei o que lá, o que não quer dizer nada, porque eles estavam criticando esse, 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 essa votação. Então está mais do que na cara que houve pressão sim para os deputados votarem com o Trudô. E pior do que isso, né? Uh, o partido está agora querendo fazer a parte de congelamento de ativos algo permanente, ou seja, vai acabar. Acabou. Uh, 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 a liberdade bancária acabou a, a, o sigilo bancário, né? Houve uma época em que o, o, o governo, para mexer na sua conta corrente, ele precisaria de uma ação judicial, precisaria ter uma acusação contra você, precisaria ter uma decisão da justiça para poder tirar dinheiro. Não era grande coisa essa proteção também, porque o governo conseguia isso com muita facilidade, mas era alguma coisa, pelo menos era um mínimo de, de garantia de devido processo legal para o governo poder mexer na sua conta. O que vai acontecer no Canadá agora é que, meu amigo, a sua conta agora é do governo canadense. O Canadá agora pode, a qualquer momento, congelar fundos na sua conta corrente por lá, né? E, lógico, isso está gerando problemas, não só a conta corrente, como também... É as principais corretoras do Canadá já estão tomando medidas também. Por exemplo, a Bitfinex, que é uma empresa, na verdade, americana, mas que opera no Canadá também, é uma exchange. Você pode enviar dólares canadenses para lá para trocar por criptomoedas. Ela acabou de mandar uma, uma notícia para qualquer pessoa que more em otário que ela vai encerrar negócios na região. Ninguém mais pode ter é, é, conta na Bitfinex e por que isso? Porque o governo está pressionando ela a congelar recursos e ela não quer fazer isso, então ela se comprometeu a encerrar todos os assuntos com a região de Ontário. Tem outras é, é, empresas fazendo a mesma coisa. Repara o problema que esse pessoal está criando. Eles acham que estão controlando a coisa. Não estamos agora, podemos congelar o seu dinheiro. Se você doou 10 reais para o uh, comboio de caminhoneiros, nós podemos congelar os seus bens, podemos trazer o diabo para a sua vida. Só que o que, que eles estão fazendo, na verdade, eles estão criando um incentivo enorme para as pessoas migrarem para o Bitcoin e para o Bitcoin de forma descentralizada, completamente, peer-to-peer, -peer, de forma a impedir esse tipo de ação do governo. Veja, isso se torna uma necessidade naquela região. A partir de agora, já teve, já teve lojista lá sendo cancelado por denúncia, tá? Não foi que o cara deu dinheiro, não foi que o cara fez nada, não. Teve um outro cara, uma outra pessoa que denunciou. O comerciante, como tendo ajudado os caminhoneiros, e aí o governo foi lá e fechou a loja do cara. Olha a situação que você tem, o nível de autoritarismo que você tem. A única alternativa para o pessoal agora é ir para a criptomoeda. E é o que eu falo para vocês: é por isso que o Bitcoin tende a crescer em adoção, porque cada vez mais os governos se sentem mais pressionados pela tecnologia, vão tomar medidas mais autoritárias desse tipo, como fez o governo canadense. Ao fazer esse tipo de medida autoritária que eles acham que estão se dando bem pra caramba, olha só, a votação, pressionei o pessoal, consegui ganhar de todo mundo, coisa e tal. Mas eles sabem que no final das contas eles só estão mostrando para as pessoas que não dá mais para confiar no governo. Você tem que ter a sua independência do governo no final das contas, evitar o máximo contato com ele. Mais uma vez, Canadá, obrigado pela ajuda ao Bitcoin. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.